Estilo livre feminino. Olho na raia 4 com a holandesa Promovidjojo. Olho na raia 5. Conexão da Rassimênia. Largaram. Pela raia 4. Promovidjojo vem liderando a prova. Britta Steffen, a alemã, na raia 6. Também pressiona. Promovidjojo pela raia 4. Vem em primeiro. Pode ser a chance do recorde mundial. Veja a linha aí na raia 3. Molin também da Holanda pressiona. Promovidjojo vem para conquistar o ouro. Pode quebrar o recorde. Promovidjojo quebra o recorde olímpico e fatura a medalha de ouro.